Uma ótima tarde, ou melhor, uma extraordinária tarde para todos. Vamos rogar a Jesus, vamos rogar a Jesus para tirarmos o máximo proveito. O que é tirar o máximo proveito desse estudo? É sair daqui e colocar algo em prática. E aí eu vou sugerir nós sempre durante o estudo estarmos pensando no sinaleiro de trânsito. O vermelho simbolicamente significa o que eu tenho que parar de fazer, que eu tenho feito e que não agrega mais valor. Tinha sentido há 6 meses atrás, um ano atrás, um período de grandes mudanças. Nós temos que nos adaptar e a cura está na adaptação. E de repente estou fazendo coisas que não agregam valor. Então, vermelho, o que eu tenho que parar de fazer? Parar de fazer. O amarelo, o que eu tenho que dar maior atenção? Nesse isolamento social, quarentena, apenas uma sugestão, nós estamos sendo obrigados a voltar mais para a família. Voltar mais. Não que estivéssemos não voltados, mas voltar mais. Prestar mais atenção, ouvir, conversar, uma grande oportunidade. E mesmo porque a sociedade estava invertendo, colocando o trabalho acima de tudo. Está lá, fala de Jesus, Deus acima de tudo, depois vem a família, o desenvolvimento espiritual e depois o trabalho. Nós estávamos invertendo isso. Então, ó, presta bem atenção, esse isolamento social tem aí um bocado de propósito. Nada existe de inútil na vida. Todas as circunstâncias têm um propósito. Todas as circunstâncias. E se a gente não entende esse propósito das circunstâncias, isso gera desesperança. Contrário de esperança. Quando a gente enxerga que aquele sofrimento, aquele problema tem um propósito, vem a tal da esperança. A esperança não surge. Ah, eu quero ter esperança porque eu estudei num livro. Não, não, não. Ela vem exato, galgado nisso. Tem que ter um porquê, a causa, o efeito. Nós temos que analisar tudo. Né? O quê, quando, quem, porquê, onde, como. Isso sim que é fazer uma análise da circunstância da situação atual. E o amarelo, então, ficar, o que eu tenho que dar maior atenção? E o verde, o que eu tenho que passar a fazer que eu não fazia? É o mínimo do mínimo, são três: vermelho, amarelo e verde. São três perguntas apenas para a gente introduzir mudanças. Se a gente quer resultado diferente, nós temos que fazer algo a mais. Tem. Desculpa. Temos que fazer algo a mais. E está aí uma oportunidade. Então vamos lá. Eu gosto de abrir esse estudo lembrando de um texto do escritor Fecundo Cabral, que ele dizia o seguinte: não diga, não posso, nem brincando. Nem brincando, porque o inconsciente não entende o humor e o levará a sério e te lembrará disso a cada teu intento. Em outras palavras, resumindo, o inconsciente não tem um porteiro, ele não tem filtro. Tudo que você mandar, ele absorve e fica te lembrando. Olha o quanto é perigoso nós não selecionarmos os pensamentos, sentimentos e falas. O inconsciente está aí, ó, captando tudo. Está uma esponja ao nosso redor. Então fica esse recado. Olha, nós vamos tratar do assunto sintonia descuidada. Desculpa. Esse é o assunto que nós vamos estar tratando. Não é por mero acaso que nós somos dotados de geração, um gerador de energia mental. O pensamento é uma onda similar à de rádio, onda eletromagnética, o sentimento também. Tudo isso modulado pela vontade. E sai essa energia mental que é similar de rádio, de televisão, que os olhinhos não veem, mas estão vindo aí, ó. Então, nós estamos emitindo essa energia mental. Por que que eu estou falando isso? Nós temos que tomar o máximo cuidado. Aí que entra o orar e vigiar, com a energia mental que eu estou emitindo. Isso me faz lembrar de um reeducando que trabalha numa empresa de um amigo. Nesses projetos de recuperação dos reeducandos, ele é da P1, portanto, um caso, podemos dizer aí, um caso de pequena monta. Ele está lá na P1, são problemas de pequeno intuito, pequena vontade. Não se compara com a P3, que são ali problemas muito mais pesados, crimes pesados, pessoas mais violentas. E ele confidenciou algo para mim. Uma pessoa que estuda muito a filosofia, a religião, eu inclusive coloquei na mão dele alguns livros espíritas. Ele comentou comigo e falou: Davidson, nessa semana que se passou, eu tive que ir lá na P3. Eu sou da P1, tá? A energia da P1 é razoavelmente boa. Ele usando esses termos. Eu fui na P3, a hora que eu cheguei lá,
Meu Deus, que energia pesada. E aí nós falamos um pouco sobre energia, ele falou, olha, era tão pesada que era um corredor estreito, eu fiquei imaginando aquele corredor comprido. Falei, meu Deus, eu vou ficar aqui. E ali, graças a Deus, eu fiquei em oração, isso me ajudou. Me ajudou muito, muito. Então dá para imaginar uma energia mental pesada. E aí, olha só, na fala desse rapaz da P1, penitenciária P1, ele tava ali se esforçando, e eu percebi inconscientemente, para não entrar naquela sintonia. Aí eu comentei com ele que ele fez um excelente trabalho, ele se esforçou para não entrar na sintonia daquele ambiente. Possivelmente ele nem estava preparado para ir para lá. Essa é a fala. Nós sabemos aí, em vários livros de Emmanuel, André Luiz, que é comentado isso, né? Aquele ambiente, nós tecemos um campo magnético ao nosso redor, espíritos superiores também, e não é fácil um espírito superior passar essa energia para um espírito inferior. Tem que ter muitos processos, eu vou até usar um termo hoje, processos extremamente inteligentes do plano espiritual superior para poder entrar em determinados ambientes. Tem um umbral pesado, o mediano e o light. Entrar nesse umbral pesado exige ali, eu vou usar um termo aqui com maior respeito, técnicas, né? E muito apoio energético para poder entrar nesses ambientes aí, eu vou usar um termo, tenebrosos, né? E interessante, quando a gente entra numa sintonia, principalmente as pessoas aí isoladas, com seus receios do tal do coronavírus, acaba entrando numa sintonia. Nesse momento, entrou nessa sintonia e ocorre uma ressonância. A ressonância ocorre quando as frequências são exatamente iguais. E aí, isso é potencializado. Ocorre uma potência maior. Isso me faz lembrar certa noite. Eu acordei, não estava conseguindo dormir, fiz uma oração, liguei a televisão e estava passando essas pegadinhas num canal, um canal de diversão, um canal chamado Multishow, enfim, e na TV de Acabos, e era uma pegadinha que tinha lá o seu toque de humor. Se fosse em outro período, eu daria um pouquinho, talvez alguma risada, mas ali eu entrei numa gargalhada fora do comum. Eu fiquei minutos dando risada, gargalhadas, porque eu entrei, certeza, em sintonia com todos que estavam assistindo, ou pessoas que estavam na mesma frequência, independente de estarem assistindo a televisão, e acordados, ou dormindo, não sabemos. Eu entrei numa ressonância com um grupo enorme. E foi bom, porque o sorriso, o humor, ele faz muito bem para as células, né? O humor construtivo. E aí, em outras palavras, nós temos que tomar muito cuidado com os nossos departamentos mentais, que são quais? Departamento de desejo, que é perigoso, nós temos que ficar de olho. No horário e vigiário, tem que ficar de olho nele. O departamento de imaginação, também temos que ficar de olho, porque ele gera muitos problemas imaginários. Departamento de memória, porque ele tende a nos levar para recordações não positivas do passado. Passado consciente, né? Alguns do inconsciente, aí tem a ver com vidas anteriores, que vem muito no sinalzinho, bem fraquinho. Departamento de inteligência e a vontade que é a grande gestora, deveria ser. De vez em quando, o departamento de desejo, departamento de imaginação, se sobressai e acaba levando a gente em direções erradas, competência, inteligência, direção errada. E geralmente através dos 7 pecados capitais, as tentações. Vamos relembrar: a gula, a ira, a luxúria, a avareza, a preguiça, a soberba, o orgulho, a inveja. E tudo isso faz a gente baixar a nossa frequência dessa onda eletromagnética. Daqui a pouco nós vamos estar falando nessa tal da frequência, administrar a frequência que nós estamos emitindo. E aí eu vou deixar uma perguntinha aqui, né? O ideal seria a gente ter filtro nesses departamentos de desejo e imaginação. Deveríamos ter. E quais seriam esses
filtros que nós deveríamos ter nesse departamento de desejo e imaginação. Eu costumo, quando estou ali na vigilância, antes de dormir, graças a Deus, aprendi estudando Santo Agostinho, aprendi com o Espiritismo de maneira geral, antes de dormir, eu faço um balanço do dia, de todos os eventos do dia, pensamentos, sentimentos, falas, e eu uso três filtros, que é simples de tudo. Primeiro filtro, esse meu desejo está infringindo os 10 mandamentos? Se tiver, eu tenho que cair fora. Está, de qualquer forma, está lá dentro dos 10 mandamentos, mas eu reforço, está prejudicando alguém? Está. Opa, então tem que cair fora. Vai me prejudicar? Opa, vai. Então eu caio fora. E aí, logicamente, para a gente cair fora, nós temos que usar a tal da disciplina. Aristóteles, que foi um discípulo do nosso... Foi um discípulo de Sócrates. Platão, que foi Allan Kardec, tudo leva a crer pelas psicografias. Né? O Platão foi discípulo de Aristóteles, filósofo. Amigos especiais que Jesus encaminhou nos quatro cantos do planeta, esses são alguns deles lá na Grécia, a cultura toda estava lá naquela época, por volta de 500 anos antes de Cristo. E Aristóteles dizia, é mais valente quem vence os seus desejos, olha o departamento de desejo, do que quem vence seus inimigos. Pois a vitória mais difícil é sobre si mesmo. Temos que vencer a nós mesmos. Eu gosto sempre de lembrar que a mente, ela deve e pode ser comparada com três animais. Bicho preguiça, uma vez que nós tendemos à acomodação, temos que falar não, tomar muito cuidado. Basta ver aí a maior parte das tecnologias, não a maior parte, não estou dizendo aquelas que estão contribuindo mesmo, mas a maior parte está nos levando para o conforto. Não que eu seja contra o conforto, mas isso contribui de alguma forma a determinada acomodação. Tem que tomar cuidado. Deve ser comparado ao macaco brincalhão, porque, de alguma forma, através do departamento de imaginação, brinca muito. Brinca, e acabamos gerando aí problemas imaginários. Contra a nossa vontade. Tem pessoas que passam a vida sofrendo com problemas imaginários que não vão acontecer. E também com a mente deve ser comparada com um cavalo selvagem, porque não é fácil dominá-la. E tem tudo a ver com essa fala de Aristóteles, discípulo de Sócrates. Hein? É mais valente quem vence seus desejos do que quem vence seus inimigos. Podemos dizer que os inimigos estão dentro de nós, se pegar bem ao pé da letra. E aí, eu falei em cuidar da frequência. Se nós estamos emitindo uma onda eletromagnética, ela é vibratória, ela tem uma quantidade de ciclos por segundo. Ela tende num sentido, atinge o máximo, depois inverte o sentido. Não estou aqui querendo trazer física, né? Mas ela tem uma quantidade de ciclos por segundo, micro-ondas. É bastante ciclos por segundo. O pensamento, nós oscilamos aí, o pensamento e o sentimento. Mas olha que interessante. Vamos analisar, não quero mergulhar em física. Não quero. Vamos colocar numa linguagem bem simplificada. Quando estou sentindo dor, segundo alguns pesquisadores, nós geramos uma frequência de 0,1 a 2 Hz. Hz é uma homenagem a um físico chamado Hz. Mas é 0,1 a 2 ciclos por segundo. Já o medo, 0,2 a 2,2 ciclos por segundo. Irritação, 0,9 a 6,8 ciclos por segundo. Barulho, ruído, faz a gente baixar a frequência, 0,6 a 2,2 Hz. O orgulho, a soberba, 0,8 Hz. Sentimento de superioridade, que tem tudo a ver com orgulho, 1,9 Hz. Portanto, frequência baixa. A gente entra em sintonia aí com espíritos de padrão mental baixo. E ali que eles tiram proveito dessa situação. Mas vamos, antes de entrar nessa área, vamos olhar no outro aspecto, a generosidade, que o Espiritismo brilhantemente traz mecanismos fantásticos. Eu não conheço uma outra religião, ciência, filosofia, que nos motiva de tal forma para o amor e a caridade, como Jesus Cristo pregou. Eu não conheço, sinceramente. Todas elas prestam
de alguma forma, contribui nesse sentido, mas o kardecismo é fora de série. Na minha pesquisa, hein, na minha curta experiência, a generosidade faz a gente elevar a frequência para 95 ciclos por segundo. A gratidão faz a gente elevar para 150 ciclos por segundo. Olha a importância de agradecer. Eu faço 8 agradecimentos todas as noites, é uma disciplina minha, eu sugiro. Graças a Deus eu vou dormir feliz. Segundo a minha esposa, eu durmo sorrindo. Não é todas as noites, mas eu me esforço. E ao acordar também agradecer. A compaixão eleva para 150 ciclos por segundo. Amor ao próximo e a todos os seres. 150 ciclos por segundo ou 150 hertz. Agora, o amor incondicional e universal para mais de 250 ciclos por segundo. Em outras palavras, Jesus trazia na sua linguagem, nos ensinando a sentir, uma linguagem da física quântica. Ele estava falando, pessoal, elevem as suas frequências, porque vocês estão num planeta primitivo, já num planeta de prova e expiação, e caminhando para a regeneração. Não é fácil. Orar e vigiar é ficar de antena ligada na nossa frequência. Tem um comentário, eu não posso afirmar se é falsa notícia, mas físicos dizendo que o coronavírus, ele, ao se aproximar de uma frequência de 25 Hz, ele é praticamente destruído. Tem estudos aí que alguns problemas de saúde pesado, se você mandar uma frequência acima de uma... Desculpa, mandar uma energia acima de uma determinada frequência, você corrige, elimina células negativas. Esses estudos foram abandonados. Enfim, mas estão aí no passado abandonados ou seguraram eles devido a interesses econômicos, laboratórios, enfim. Por favor, não estou aqui julgando, mas existem hipóteses nesse sentido. Olha a importância de nós contribuirmos por um mundo melhor cuidando da nossa frequência. É muito importante. E mesmo porque, quando eu estou na frequência baixa, o que, que acontece? Os espíritos umbralinos, eles criam prisões mentais. Eles entram em sintonia, desculpa. E são obsessões visando captar as nossas energias, uma vez que essas energias são utilizadas em moeda de troca lá em umbral. Eles estão muito ligados à matéria, eles precisam dessa energia nossa. E hoje, ultimamente, pelo que se saiba, através de psicografias, eles estão utilizando tecnologias, são chamadas tecnologias trevosas. Devido à frequência baixa, eles colocam chips, geralmente no cerebelo ou aqui na coluna, na espinha, implantes ou chips, visando ali, de alguma forma, estar captando essa energia ou rastreando para onde você vai, enfim, de alguma forma, trabalhando as diversas maneiras de obsidiar. E aí, como que você elimina isso? Elevando a frequência. A frequência elevada, você destrói esses dispositivos etéreos. Dispositivos etéreos que eles colocam. Da mesma forma que na nossa consciência, nós temos dispositivos etéreos divinos e que nos faz lembrar da importância do pensar no bem, sentir no bem, falar e agir no bem. Nós temos isso na nossa consciência. Portanto, vou usar um termo aqui, tecnológico, que estão sendo usados nas pesquisas espirituais. Nós temos chips positivos e chips negativos. E esses chips negativos, eles entram quando nós estamos com a frequência baixa, que nada mais é do que uma obsessão à distância. Não vou dizer que estão terceirizando, né? Mas são muito mais eficazes. Porque esse dispositivo é que nem televendas. Ligando na tua casa, é um robozinho que fica lá ligando na tua casa. Uma moça de televenda não teria paciência de ligar 10 vezes na tua casa. Conseguiu um contato. É mais ou menos isso. Estou fazendo aqui uma comparação. Não leve isso ao pé da letra. Né? E nós sabemos que também no umbral tem lá os bancos de ectoplasma. Eles armazenam esses ectoplasmas. E também pode ocorrer, bem, nós temos que tomar cuidado, essa frequência não é só quando nós estamos acordados, mas quando estamos dormindo. Nessas festinhas sociais que o pessoal bebe, tem gente que não consegue sorrir sem bebida, é um dependente. Cria aquela felicidade artificial da bebida,
E depois vem a infelicidade artificial, no dia seguinte, se sentindo mal. Mas, essencialmente, essa pessoa que vai dormir bêbada, em pileque, não importa, boteco na classe A, B e C, se tiver lá um lugarzinho de bebida na Casa Branca, um lugar aí de grande poder, lá nos Estados Unidos, é boteco. É boteco. Esse camarada, quando dorme, não estou dizendo que tenha lá, nem conheço, mas pega aí o mais rico dos mais ricos, bilionários. Tem lá aquele boteco sofisticado na sala para receber os amigos. Na hora que dormem, eles são levados para determinados ambientes, são colocados implantes, chips. E aí vocês imaginam, eles acham que estão no poder, mas são comandados, controlados, enfim, né? São obsessões. Esses controles diretos, né? Isso vem desde Atlântida, uma obsessão já antiga feita pelos espíritos ainda que não conheceram o bem, mas que vão conhecer. É um processo, são irmãozinhos nossos. E aí fica aqui uma dica: nós temos que prestar atenção nessa, em orar e vigiar, nas fixações mentais. São aqueles pensamentos e sentimentos que vêm de tempo em tempo. Opa! Qualquer. Porque eles mandam sinais para ver se você aceita, né? E aí a importância é falar: aqui não, aqui não. E nesse momento, pensa na imagem de Jesus, faz uma oração, desvia o pensamento. Existem várias formas da gente lidar com isso, mas ficar atento, atento, porque esses sinais vêm, lembranças do passado, principalmente, desagradáveis, fica ali. Né? Geralmente, quando nós acordamos, tem que prestar muita atenção. Não é fácil. Eu costumo dizer que a vida é para profissionais, não é para amadores. Mas, por favor, me interprete bem, né? Quem sou eu para estar dizendo isso, né? Eu me enquadro como um amador nesse processo evolutivo, sempre aprendendo, me curando, me libertando de prisões mentais. Vocês me entendem bem, né? Quando eu falo aprendendo, nós estamos aqui numa escola, no hospital, porque estamos curando as nossas almas, eliminando os defeitos e se libertando de obsessões, prisões mentais, ignorância, ingenuidades, crenças. São as crenças que nos motivam, né? Aquilo que a gente acredita. Então nós temos que tomar muito cuidado. É para profissionais. Quando eu falo nesse sentido, é para ficar ligado. Como você fica no trabalho? Quando você está trabalhando, você não pode dar moleza, senão o gerente, o supervisor, chame o que quiser, o nível hierárquico acima, vem e te cobra. Existem riscos, não é? Então nós temos que agir como profissionais. Não podemos dormir de botina, como é dito aqui no interior. E é interessante comentar aí que a vida, ela traz significados em todas as circunstâncias. Todas as circunstâncias estão trazendo significados, aprendizagem, cura e libertação. E quando ocorre de você não conseguir encontrar um significado, um propósito naquele sofrimento, naquela circunstância, você terá uma tendência à desesperança, a perder a esperança. Por isso que nós temos que vasculhar, pensar o que está acontecendo. Quando começou isso? Quem está envolvido? Quanto tempo, recurso, energia está me absorvendo? Por que que está ocorrendo isso? Eu costumo pôr o para quê, o porquê. Se a gente ficar pensando no porquê, não é fácil encontrar. Mas aí que entra o tal do para quê, né? O para quê é descobrir o propósito. Onde está ocorrendo isso e como está ocorrendo? Quando eu faço todas essas perguntas, o quê, quando, quem, quanto, porquê, para quê, onde, como, eu costumo descobrir os propósitos. E o Espiritismo, ele traz muitos subsídios, é um amparo fantástico para a gente estar buscando a verdade para poder se libertar, não é? E aí, eu vou trazer aqui um recado. Todo mundo tem perguntado quais são os benefícios do vírus. Existem vários e merece. Já, inclusive, fizemos um estudo anteriormente de alguns dos propósitos desse coronavírus. Mas, olhando numa outra ótica, eu não tenho dúvida que o coronavírus é uma degustação do que está por vir aí. Nós estamos sendo preparados. Preparados para quê? Sendo treinados, preparados para ter mais disciplina. Nós somos indisciplinados, de maneira geral. Basta ver os números. Não era para ter esses números infectados. Não era para ter. Tá certo que tem aí alguns exageros, tem alguns interesses que eu não quero entrar aqui, tem alguns números duvidosos,
Mas no mundo todo, numa Alemanha, que é um país muito sério, na Inglaterra, países muito mais sérios do que os nossos aqui, países em desenvolvimento, em terceiro mundo, eles estão medindo. Então, realmente, coronavírus existe. Mas se todos tivessem a tal de disciplina, não era para ter esse número de infectados, mesmo na Alemanha, na Inglaterra. Por isso, eu acredito que esteja ocorrendo, eu acredito que esteja repetindo uma degustação para nos prepararmos para o que está por vir. E, na minha opinião, os indisciplinados, de alguma forma, vão ser separados. É uma separação joio do trigo, nova, sofisticada. Com certeza, uma separação, repetindo, dos disciplinados e indisciplinados. Nós temos que evoluir nessa área. Não existe êxito sem disciplina. As escolas deveriam ensinar isto nesses últimos anos aqui na pátria do Evangelho, e não ensinaram. Está na mão das religiões, do trabalho, das famílias, ensinarem toda essa população a ter disciplina. Jesus deu um grande exemplo de disciplina, um grande exemplo. Nós temos que aprender com o nosso grande mestre. E está ocorrendo. Novos tempos, novas exigências. E repetindo, sem disciplina, nós não vamos caminhar para a regeneração. Eu acho que ninguém tem dúvida. Nós espíritas não temos dúvidas sobre isso. E também, lógico, está tendo aí uma separação entre pessoas que têm autocontrole e os descontrolados. Mas para ter autocontrole, precisa ter autoconhecimento. Todo esse tempo que as quarentenas, isolamentos sociais provocaram aí, estão vindo aí primeira onda, segunda onda, enfim, nós estamos tendo tempo de sobra para investir no autoconhecimento. Que, na minha opinião, é uma das principais missões nossas, uma das principais, estando aqui num planeta de prova e expiação. Se autoconhecer, buscar a verdade para se libertar. Por quê? Porque se você se descontrolar, você não consegue pensar direito e toma decisões equivocadas. Equivocadas. E se a gente parar para pensar nesse sentido, nós temos que refletir também que ocorre também outra separação de joio do trigo. Só quero comentar mais uma. A mente ociosa em relação à mente ocupada. Nós temos que ocupar esse computador com atividades úteis. Úteis. Reparem bem, nós estamos tendo aí provas, testes maravilhosos não podemos deixar a mente ociosa, porque a negatividade vai penetrar. Arrume ocupações nesses períodos, entre aspas, de mais ociosidade do que trabalho. Trabalho, eu digo, profissional. Esses são alguns comentários e podemos parar por aqui. Desejamos a todos que tirem o máximo proveito dos dias atuais e que Deus ilumine as nossas inteligências para a gente ter discernimento. Que Deus abençoe a todos. Que Deus proteja todos os trabalhadores encarnados e desencarnados do Centro Espírita Amor e Caridade. Que Deus abençoe a todos. Olá, amigos. É um prazer poder mais uma vez estar me dirigindo a vocês. Vamos pedir ao plano espiritual superior que nos proteja hoje e sempre. E desde já agradecemos todo esse apoio, todo esse amparo que nos tem sido oferecido. Então nós falaremos hoje sobre o Evangelho segundo o Espiritismo no seu capítulo 6. E esse capítulo é intitulado O Cristo Consolador. E ele começa com as seguintes palavras. Vinde a mim, Jesus nos dizendo, vinde a mim todos vós que estáis aflitos e eu vos aliviarei. Tomai meu jugo sobre vós e aprendi de mim que sou brando e humilde de coração e encontrareis o repouso de vossas almas, porque meu jugo é leve e meu fardo é suave.
Jesus nos convida então para irmos até Ele. Vinde a mim, todos vós que estáis fatigados, todos vós que estáis aflitos, não é? Mas o que é, o que significa ir até Jesus? Nós recebemos esse convite praticamente todos os dias. E como que nós podemos nos dirigir até Jesus, né? Então, significa ir até Jesus, significa que não basta nós irmos a um centro espírita, ou nós irmos numa igreja católica, qualquer templo de qualquer denominação religiosa, porque a nossa presença física em tal ou qual lugar pouco importa, não é? Presença física é pouco relevante. É muito importante nós estarmos presentes em espírito, aonde estivermos, estarmos lá integralmente, né? Já que só assim, com a nossa presença completa, nós iremos receber aqueles remédios para as nossas dores, aquelas consolações que nós fomos procurar, ou num centro espírita, ou numa igreja católica, numa sinagoga, num templo protestante, não é? E nós percebemos que existem pessoas que vão ao centro, vão à igreja, vão ao templo, esperando milagres, querendo resolução de seus problemas, mas sem fazer o mínimo esforço. Vão até lá e pensam, querem, né, desejam que o problema, aquela situação desconfortável seja resolvida só com aquele fato de ir lá fisicamente. Não, nós precisamos nos esforçar, nós temos que nos ajudar, né, para que o plano espiritual, para que Jesus, para que os nossos mentores ajudem-nos a resolver os nossos problemas, as nossas preocupações, as nossas dificuldades. Tem para essa questão uma história muito interessante de uma pessoa que ela queixou-se, né? Ele comentou com o padre de uma determinada igreja que ela percebia que ninguém prestava atenção no sermão. O padre falava e as pessoas estavam entretidas com outras coisas, não prestavam tanta atenção, não se dedicavam a ouvir mesmo aquele sermão que estava sendo apresentado, né? Então, o que o padre fez com essa pessoa? Ele não deu nenhuma resposta no primeiro momento. Ele pediu para que essa pessoa atravessasse a igreja, fosse até lá ao final e voltasse até ele com um copo cheio d'água e que não derramasse nenhuma gota dessa água. Bom, esse homem seguiu a orientação, ficou curioso, né, e pegou esse copo cheio de água e começou a atravessar a igreja. Na volta, o padre perguntou se ele tinha observado alguma coisa e ele falou que não. Não, não observei nada, né? E a resposta do padre: sabe por que você não observou nada? Porque você estava focado naquele copo, naquele transporte, para que não caísse nenhuma gota de água. Então você tinha um foco, o seu pensamento não se desviou, né? Você foi daqui até o fundo da igreja e voltou pensando só nisso, em não derrubar a água. Era a sua missão, era o seu foco. Então nós temos que entender isso como uma mensagem para nós. Vamos ao centro, vamos à igreja, vamos a um templo religioso, vamos de coração, não somente de corpo presente. Vamos lá acompanhar toda aquele sermão, aquela palestra, aquele estudo, para que aquilo faça bem realmente para nós, não é? Então, há pessoas que estão nas casas religiosas, de qualquer denominação, somente de corpo presente, mas os pensamentos estão bem longe de Jesus, da figura de Jesus, dos ensinamentos de Jesus, bem longe. E, ao contrário, os pensamentos dessas pessoas estão bem próximos dos seus relógios, tá? Elas estão ansiosamente aguardando a hora de sair, né? Quando isso acabar, eu tenho que fazer tal coisa, quando isso acabar, eu vou em tal lugar. Então, não se dedicam integralmente a estar naquele momento religioso, naquele momento de oração, e que a gente está conseguindo ali combustível para o nosso espírito. É muito importante, são muito importantes esses momentos. E o que Jesus nos pede é somente o aprendizado da lei de Deus. Ele não pede nada mais do que isso, o aprendizado e seguirmos as leis de Deus, né? E o seu fardo, então, é a prática dessa lei. Por isso que ele diz, olha, o seu jugo é suave e o seu fardo é leve.
Se nós seguirmos as leis divinas, as leis de Deus, o nosso fardo será leve. Nós não teremos tanta coisa para corrigir, nós não teremos tantas preocupações. Nós faremos o mínimo de coisas erradas, seguindo as leis divinas. Por isso que o nosso fardo vai se tornando cada vez mais leve, né? Mas todos os espíritos, todos os sofrimentos, todas as misérias, todas as decepções, as dores físicas pelas quais nós passamos, a perda de seres queridos, tudo isso encontra uma solução na fé no futuro. E nós espíritas entendemos esse futuro, né? Na confiança, na justiça de Deus que Jesus vem ensinar para nós, os homens. E sobre aquela pessoa ao contrário, que não espera nada depois dessa vida, morreu, acabou, né? Então, a pessoa que não espera nada depois dessa vida, ou que simplesmente duvida, será que tem alguma coisa? Será que é assim mesmo, né? Então, aquela que simplesmente duvida, as aflições se abatem com seu peso assim total. Por quê? Nenhuma esperança vem suavizar a sua amargura. Por que eu estou passando por tudo isso e a outra pessoa está vivendo alegremente, não é? Então, se ela não conhece, não sabe, nunca ouviu falar que nós temos uma sequência, nós temos um futuro, e o nosso futuro é gigantesco, não é? Então ela vai se amargurar. Se ela só acredita nessa vida, por quê? Ela vai começar a entender que tudo é uma injustiça. Por que uns estão bons, outros estão maus, uns doentes, outros esbanjando saúde, né? Então, tudo isso levou a Jesus dizer: vinde a mim todos vós que estáis fatigados e eu vos aliviarei. Mas, entretanto, há uma condição para essa assistência e para essa felicidade, esse alívio que ele promete a esses aflitos, a esses fatigados, né? E essa condição está na lei por ele ensinada. O seu jugo, nós falamos, seu jugo é suave, fardo é leve. O seu jugo é a observância dessa lei. E é leve e é suave, pois que essa lei apenas impõe como dever a prática do amor e da caridade. Então nós complicamos tanta coisa, nós complicamos tantas atitudes que podem ser simples prática do amor e da caridade. Então, para que nós consigamos resolver essas aflições, esses sofrimentos, Jesus só pede uma condição, que nós sigamos as leis divinas. Né? E seguir as leis divinas é fácil, não tem um tratado imenso que eu tenho que aprender. Não, a lei divina nos diz o seguinte: é só amar o próximo como a você mesmo. Praticar o amor e a caridade são coisas muito simples, né? E nós nos esquecemos e não damos valor para essa simplicidade. E Jesus continua nos dizendo nesse capítulo 6 de O Evangelho Segundo o Espiritismo: se me amais, guardai os meus mandamentos e eu rogarei a meu Pai e ele vos enviará outro Consolador, a fim de que fique eternamente convosco. O Espírito Verdade, que o mundo não pode receber, porque não o vê e absolutamente não o conhece. Mas irão conhecê-lo, porque ficará eternamente convosco. Olha que esperança! Mandarei um outro Consolador e ficará eternamente convosco. O Consolador que o meu Pai, que Deus, enviará em meu nome, vos ensinará todas as coisas e vos fará recordar tudo aquilo que eu tenho dito. Então ele estava nos ensinando, exemplificando coisas maravilhosas, mas ele sabia, com todo aquele entendimento dilatado que Jesus tinha, que nós não iríamos apreender tudo naquela época, quanto mais colocar em prática, não é? Então, que o Pai mandaria um outro Consolador que vos faria recordar tudo, relembrar tudo o que Jesus disse, não é? Porque nós precisamos disso, né? Que fique batendo naquela tecla para que a gente aprenda. É difícil a gente aceitar logo de cara essa verdade, embora ela nos traga só benefícios. Então Jesus promete um outro Consolador, o Espírito Verdade,
que o mundo ainda não conhecia. Por quê? Porque não estava maduro para compreender esses ensinamentos, né? Esse Consolador que enviará para ensinar todas as coisas, relembrar o que Jesus disse. Olha que esperança que ele nos deixou. Esteve aqui, ensinou muita coisa, mas sabia, percebeu, né, que as pessoas não iam entender e não iam praticar. Então, que viria daí um certo tempo outro Consolador para que reforçasse todos esses ensinamentos, para que nos instigasse a seguir aquelas leis que ele deixou, que ele ensinou. Então, se, portanto, o Espírito Verdade tinha que vir mais tarde, né, nas palavras de Jesus, para ensinar as coisas, é que o Cristo não dissera tudo. Ele vem relembrar o que o Cristo disse, porque ou foi esquecido ou foi mal compreendido. Nós tivemos muitas coisas deturpadas e esse Espírito Verdade, esse Consolador vem para restabelecer, como nós dizemos, colocar os pingos nos is, explicar, relembrar e instigar a que nós pratiquemos mesmo essas leis, esses ensinamentos que Jesus nos deixou, né? O Espiritismo então vem na época predita, ele veio certinho na época mais propícia, onde a humanidade estava mais preparada, não é, para receber essas novas ideias, essa nova luz. Então o Espiritismo vem nessa época predita cumprir a promessa do Cristo. O Espiritismo preside esse advento do Espírito Verdade, esse Consolador prometido. O Espiritismo chama os homens à observância da lei divina, que Jesus já tinha ensinado, já tinha falado, comentado. Ele ensina todas as coisas fazendo compreender o que Jesus só disse através de parábolas. De uma maneira meio simbólica, de uma maneira rápida, Jesus tinha muito mais coisa para nos ensinar. Ele sabia coisas maravilhosas, mas ele tinha que ser rápido, não é? A passagem dele aqui na Terra foi muito breve. O tempo que ele empregou para divulgar o cristianismo foi muito curto. Então ele tinha que ser breve. Ele contava as histórias por parábolas, tá? Para que elas fossem gravadas e depois elas fossem sendo discutidas e apreendido o seu sentido correto, não é? Então o Espiritismo vem destrinchar todos esses ensinamentos, não mudou absolutamente nada. O Espiritismo vem abrir os olhos e os ouvidos, porque o Espiritismo fala sem figuras, o Espiritismo não tem alegorias, ele levanta esse véu intencionalmente sobre certas coisas que foram ocultadas lá atrás. Por quê? Eram certas, eram erradas, nada a ver. Elas foram ocultadas porque nós não tínhamos ainda a capacidade de entendimento. Então o Espiritismo vem finalmente trazer essa consolação suprema àqueles deserdados, àqueles aflitos, fatigados da Terra e a todas as pessoas que sofrem. Por quê? Ele atribui uma causa justa e um fim útil a todo sofrimento. O Espiritismo vem explicar. Existe uma justiça no sofrimento, existe um fim útil para aquele sofrimento. Deus não faz nada ao acaso e nada para nos prejudicar. Muito pelo contrário, as oportunidades que nós passamos, embora nós entendamos como períodos difíceis, são para o nosso crescimento. Então, olha, todas as causas do sofrimento, das angústias, das aflições, as causas são justas e a finalidade é sempre útil. Continuando, né, Jesus também nos disse: bem-aventurados os aflitos, pois serão consolados. Mas nós perguntamos: como que alguém há de se sentir ditoso, feliz por estar sofrendo, se ele não sabe a causa do sofrimento? Fica meio incongruente, né? Quando nós entendemos uma coisa, nós respeitamos, procuramos conviver com aquele fato, porque nós estamos entendendo o processo. Mas se eu não sei por que eu estou sofrendo, como eu vou ser feliz, ditoso naquele sofrimento ou passando por aquele período turbulento, né? O Espiritismo, então, ele vem e ele mostra a causa dos sofrimentos, que estão lá nas existências anteriores, né? E na destinação da Terra também. Nós sofremos porque nós estamos encarnados num mundo de provas e de expiações.
A Terra, ela comporta o quê? Sofrimento. Pelo nosso estágio evolutivo, nós encarnamos aqui porque nós temos que passar pela prova A, B ou C, não é? É a condição da Terra. Agora ela está passando para um mundo melhor. Quem habitará esse planeta nessa condição melhor? Espíritos melhores. Então, se nós queremos estar num planeta melhor, num mundo melhor, nós temos que melhorar, que nos melhorarmos dia a dia, né? E a melhoria traz sofrimento, porque nós temos que deixar de lado uma porção de coisas que fazíamos, atitudes que tínhamos e achávamos correta, nem pensávamos naquilo, e não, nós temos que mudar. E mudança, ela dói um pouco, mas toda mudança tem uma finalidade boa, não é sempre para melhor. Então, o Espiritismo, ele vem e mostra a causa do sofrimento lá nas existências anteriores, onde o homem expia o seu passado com esse sofrimento. Ele mostra o objetivo dos sofrimentos, aponta cada sofrimento, cada dor que nós temos como uma crise, e essa crise é salutar, porque por essa crise é que nós produzimos a cura. Com essa crise é que nós paramos, pensamos e depuramos o nosso comportamento, as nossas palavras, nossas atitudes, não é? Nós começamos a fazer essa depuração e isso é bom. Então precisa dessa crise para nos motivar a repensar a nossa maneira de agir, a nossa maneira de pensar, né? O Espiritismo vem ensinar então que o homem compreende que merece sofrer e acha até justo o sofrimento. Nossa, eu devo ter feito alguma coisa muito negativa lá atrás para estar tendo esse tipo de dor, esse tipo de sofrimento. O Espiritismo explica tudo isso. E se eu não quero ter dores futuras, eu não vou fazer, praticar atos errados nesse presente momento, não? Então, nosso futuro depende de nós. Ele sabe, o homem sabe, que esse lhe auxilia, o sofrimento auxilia o adiantamento e aceita, começa a aceitar o sofrimento sem murmurar, não é? Não é simplesmente cruzar os braços, ah, Deus quis assim, não é isso, não. Ele entende que se veio aquele sofrimento, aquele obstáculo, aquela dificuldade, é porque ele mereceu, ele provocou, né? E ele vê nessa oportunidade uma oportunidade de redenção, de se redimir, de fazer o melhor, de passar por aquilo e não repetir aquela atitude errônea lá de trás para não ter uma consequência dolorosa lá mais para frente, né? Então, olha, sabe que o sofrimento auxilia na sua depuração e aceita sem murmurar. Como aquele operário, ele aceita aquele trabalho, mesmo que exija muito dele, porque ele sabe que aquele trabalho vai garantir o salário no final do mês para que ele tenha aquela vida com um pouco mais de conforto, né? O Espiritismo, então, nos dá uma fé inabalável no futuro. Nós sabemos como será o meu futuro, nós não precisamos ter medo. Nosso futuro será o que eu estiver plantando aqui no presente. Se eu estiver plantando coisas boas, o meu futuro será bom, né? Então, observando as coisas mais do alto, de uma maneira mais ampla, com um pouco mais de esclarecimento, nós começamos a entender que essas vicissitudes, essas dificuldades terrenas, elas vão sumindo. Elas vão sumindo porque nós vamos entendendo, o horizonte começa a se descortinar mais amplamente na nossa frente, né? E nós sabemos que nós somos destinados à felicidade. Adquirimos mais paciência, mais tolerância conosco mesmo, com as pessoas que nos cercam, tá? Para irmos traçando esse caminho, esse nosso caminho, até chegar a essa felicidade que todos nós, para a qual todos nós fomos criados, né? Então, assim, o Espiritismo, ele realiza o que Jesus disse do Consolador, desse Consolador prometido. Conhecimento das coisas, fazendo que o homem saiba da onde vem, para onde vai, por que está aqui na Terra, tá? E atrai para os verdadeiros princípios da lei de Deus,
consola pela fé e pela esperança. Olha que maravilha essa promessa da vinda desse novo Consolador, e esse Consolador realmente se efetivando, estando aqui conosco através dos ensinamentos da doutrina espírita. Nós sabemos de onde nós viemos, o Espiritismo nos explica muito bem isso, sabemos para onde nós vamos, sabemos porque estamos encarnados aqui na Terra, né? E nos atrai para a prática dos verdadeiros princípios da fé e nos consola através dessa mesma fé, essa fé raciocinada, não é uma fé cega, e pela esperança de dias melhores, não é? Com a nossa participação efetiva nessa construção, lógico, né? Então Jesus prometeu um novo Consolador no seu último discurso aos apóstolos, lá no Monte das Oliveiras, um pouco antes de ser crucificado. Ele deixou essa informação para o final do seu mandato aqui na Terra, né? Para a sua peregrinação aqui na Terra. Então, nessa promessa, Jesus nos informa que esse Consolador prometido, o que ele irá fazer no futuro em relação à doutrina cristã. Jesus nos trouxe todos os ensinamentos sobre o cristianismo, todas as leis divinas, todas as palavras divinas Jesus nos trouxe. Mas, como eu disse, reforçando, nós, naquela época, não estávamos preparados para receber tanta informação. Nós não tínhamos conhecimento intelectual, nós não tínhamos evolução moral. Nós não sabíamos interpretar as palavras de Jesus. E Jesus, um espírito perfeito, perfeito, não precisava nem estar aqui conosco, veio, né, como um favor, uma dedicação muito grande para nós, para nos ensinar. Ele estava em outros planos muito melhores, né, e veio, né, não vamos dizer que regrediu, mas ele veio para um planeta bem inferior, passar todas aquelas vicissitudes, aqueles sofrimentos desse planeta, já visto a sua crucificação, para trazer as palavras divinas, para ensinar a lei divina, amor, caridade, tudo isso se resume nessas duas palavras, não é? Então, olha, nessa promessa, Jesus vem informar o que o Consolador prometido irá fazer no futuro. E é o que nós vemos, o Consolador está explicando melhor todas aquelas palavras, aquelas parábolas, aquele comportamento de Jesus, né? Ele relembra tudo o que Jesus nos disse, relembra e amplifica, esclarece, tá? Explica de uma maneira melhor para que todas as pessoas possam entender. Então, seria necessário essa explicação, relembrar esses ensinamentos, porque Jesus sabia que o verdadeiro cristianismo, ele iria ser esquecido, ele iria ser distorcido através de dogmas, através de práticas estranhas. E a gente percebe que realmente aconteceu isso. Ou ele foi esquecido, deixado de lado, ou ele foi deturpado, né? Através dessas práticas estranhas, através de uma porção de dogmas, né? Realmente isso aconteceu. E o Consolador vem para colocar as coisas no devido lugar, não é? O Espiritismo vem como Consolador prometido e nos educa, né? Você não precisa de ritual, você não precisa de nenhum dogma, você tem a fé raciocinada, né? Então, nessa passagem, nós temos ainda a informação que o Consolador prometido ficaria eternamente convosco, né? Lembra? Mandará o Consolador e ele ficará eternamente convosco. Assim, podemos deduzir que não seria um homem ou uma individualidade esse Consolador que viria, não é? Porque senão não conseguiria ficar eternamente. Um homem, uma individualidade, teria um X tempo aqui na Terra. Então, olha, ficará eternamente convosco, não seria um homem, nenhuma individualidade, mas sim uma doutrina, um conceito, né? É uma ideia, é um ensinamento. E um conceito, uma ideia, um ensinamento, ele é eterno. Então, ficará eternamente convosco. E para nós finalizarmos, a doutrina espírita, então, ela consegue cumprir
todos os aspectos que disse do Consolador Prometido. É ela esse Consolador Prometido. Ela tem como tarefa mais importante propagar os ensinos de Jesus da sua forma mais simples, mais primitiva, ou seja, sem dogmas ou rituais. A beleza da doutrina espírita, dentre tantas outras, os ensinamentos maravilhosos que ela nos oferece, está nesse fato de não ter nenhum tipo de ritual, nenhum tipo de dogma, nenhum tipo de exigência. Vou para a casa espírita, como que eu tenho que ir? Da maneira como você quiser, né? A doutrina espírita não rejeita a pessoa A ou B, atende a todos da mesma maneira, tá? Não tem nenhum tipo de preconceito, nenhum tipo de discriminação. Então deixa de lado qualquer coisa que lembre um dogma, um ritual, uma escolha. Não, é para todos esse Consolador Prometido. A doutrina espírita relembra o que Jesus nos ensinou sempre. Não diz nada em desacordo aos ensinamentos de Jesus. Só amplia essas explicações, esses conhecimentos. Então, a doutrina espírita relembra o que Jesus nos ensinou. Ou seja, um código de renovação moral. É isso que nós temos que fazer. É a tal da reforma íntima. Aprendemos todos os dias. Vamos ao centro espírita, aprendemos uma lição que temos que deixar de lado esse defeito, temos que batalhar para conseguirmos virtudes. Então, mano, o que a doutrina espírita prega? Esse código de renovação moral. Mudar o nosso comportamento para melhor. Mudar o nosso comportamento de acordo com aquilo que Jesus ensinou, de acordo com o que ele exemplificou, né? Esse código, então, de renovação moral deve ser aplicado no nosso cotidiano. Não é hoje eu vou ser melhor e amanhã eu volto a ser o que eu era. Não, no nosso cotidiano. Todos os dias, melhorando, batalhando, renovando, reformando, né? Transportando, então, a verdadeira religião do confinamento dos templos para a prática da reforma íntima do ser. Então, temos que ir ao templo, ao centro, à igreja? Sim, é muito importante. Nós aprendemos, nos relacionamos com outras pessoas que têm as mesmas ideias que a nossa. Mas o mais importante é que a gente pratique depois essa religião no nosso dia a dia, tá? No comércio, na escola, no nosso lar, junto com os nossos amigos, junto com os nossos colegas de trabalho. Então, o importante é a nossa renovação moral, tá? Mas ela deve ser aplicada no nosso cotidiano, transportando a verdadeira religião lá de dentro dos templos para a prática da caridade no nosso dia a dia. Então, vamos começar, né? Nos estimularmos para praticarmos mais o amor e a caridade no nosso dia a dia. Vamos começar, não amanhã, hoje. Bom, obrigada pela atenção de todos vocês, que Jesus nos abençoe.